Fala rapaziada, começando mais um vídeo. Já se inscreve no canal se você não é inscrito. Deixa o like. E rapaziada, hoje, pra vocês que não sabem, hoje é um dia top. Um dia top pra você também? Pronto, então pra mim é. Eu escolhi aqui hoje ia ser um dia top e foda-se. Então é isso, rapaziada. Hoje, o que acontece? Hoje eu tenho que gravar Vamos fazer o quê, né? A gente tá indo gravar um conteúdo bem legal, bem top pra vocês. Com certeza vocês vão gostar muito. Vou deixar aqui no canal, também vai sair aqui no canal, no Instagram. Então, rapaziada, quem não me segue já vai seguindo aqui no Instagram. O Instagram tá aparecendo na tela, Gelsar. É só seguir lá no Instagram que eu vou postar muita coisa. E esse ano é um ano foda. 2021 é o ano da mudança. Eu já falei isso aqui algumas vezes no canal. Vou falar de novo porque é o ano da mudança. Então, rapaziada, se inscreve no canal. Fica ligado aí. Que é isso, vamos embora. Agora eu vou tomar café, daqui a pouco tem gravação. E é isso, vou mostrar alguns spoilers, mostrar alguma coisa pra você. E logo menos, tá saindo o vídeo que vai ser gravado aí no canal, beleza? Nós tamo junto. Ah, rapaziada, o pessoal já tá aí, ó, pra gravar. Eu vou ficar escuro. Sim. Fala, tô grave. Deixando tudo ok aqui, e é isto. Eu não quero dormir. Quanto tá aí? Tu já ajeitou a profundidade já? Não, não tô aprofundado não, cargo. Eu vi que ali seria o nosso sonho, né? Ali foi realmente onde deu o de sexto da história. Sentada? É. Olhando pra cá, é. E aí, Gra? Não, aí se eu errar e volta, é. Ah, fica tranquilo, se errar, não tem problema não. Deu erro aqui pro meu vlog. Eu posso fazer várias vezes se você quiser. Eita, né? Não, eita. Ó, Guilherme. Ele disse ok, aí você dá a porta. Ah, diva! Diga aí, Elvisa. Fiquem ligados no canal, porque vai sair um vídeo top. Fiquem ligados no canal, que tem novidades. E aí, tu? Fala tu. Aí, rapaziada. Desde que horas vamos aqui? Deixa eu ver se tu vai estar aqui, Cida. Desde que horas? Fala aí, rapaziada. Fala aí. Tá desde 8 nas correrias, né? Que horas são? Desde 7h30, 8h. Da manhã, viu? Hoje é 9h40. Ó, se liga. Facebook, Instagram, não sei o que. 9h40. Nada aí, que eu estava. Porque eu não sei fazer nada. Aquelas coisas, né? Tá com a reportagem da primeira vez. Aquelas coisas.